No vídeo de hoje eu listei aqui cinco passos da costura criativa para iniciantes. Então se você já tá querendo começar na costura criativa, presta atenção nesses cinco passos que eu tenho certeza que você já vai começar já, ó, de forma correta. Então, roda a vinheta. <music> Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao canal. Eu sou Estef, fundadora do site portalcriardeias.com, um site com dicas e truques no mundo da costura para facilitar a sua vida aí ah, do outro lado. Então, acessa agora portalcriardeias.com. No vídeo de hoje, cinco passos para você conferir, para você seguir passo a passo para iniciante na costura criativa. Então, se você está querendo começar na costura criativa, segue esses passos que tanto para costura normal. Quanto para a costura criativa também serve, tá? Então, bora pro primeiro. Coordenação na costura. Se você não tem coordenação, você está começando agora na costura e já quer passar para a costura criativa, o primeiro passo é você ter coordenação na costura. O que, que é a coordenação na costura? É você fazer um ponto reto, retinho, é um zigue-zague em forma ondulada. Se você tem ali uma forma ondulada ali na sua costura criativa, você conseguir fazer o zigue-zague ali de forma ondulada. Se você vai fazer um patch aplique ali na sua costura criativa, você quer o ponto caseado, você conseguir fazer aquela volta todinha no seu patch aplique. Então, isso é coordenação na costura, tá? Então você precisa assim ter uma boa coordenação Pra sua costura sair assim, ó, impecável. E como você faz isso? Treinando, tá? Você precisa treinar a sua coordenação. Para isso eu deixei um exercício aqui na descrição para você já treinar a sua coordenação para você começar de forma correta na costura criativa. Número dois, saiba combinação. Como assim combinação? Você precisa sim saber a combinação primeiro. De Linhas, tecidos e agulhas para você não errar nesse, nesse âmbito aí, tá? Então, você precisa saber sim: combinação de linhas, tecidos e agulhas, porque para você costurar, você precisa saber, certo? Então, para isso, eu tenho o meu guia completo de linhas, tecidos, agulhas, acessórios e ferramentas da costura. É completão mesmo, tá? Eu deixei aqui o link na descrição para você já baixar o seu também para você já já para você cortar esse da sua lista. Então, saber a combinação de tecidos, linhas e agulhas é o primeiro. E qual é a outra combinação? Combinação de cores. Então, você precisa sim saber qual é a paleta de cor, cor secundária, primária, terciária, qual que é a combinação de um com o outro, qual que você pode combinar qual, você não pode combinar. Você precisa saber o básico de combinação de tecidos, assim, de cores de tecidos. Então para isso eu tenho uma lista de vídeos sobre retalhos, como combinar, e eu vou deixar ele aqui na descrição para você já assim, ó, fazer a maratona dos vídeos para você já começar no embalo de combinação de cores, OK? Número 3, tire boas fotos. Claro, para quem tá começando na costura criativa, já tem a mentalidade de vendas, né? Então já tá querendo já vender algumas peças de costura criativa ou já tá aí colocando numa uma esteira de produto para você também já começar a divulgar as suas peças nas suas redes sociais ou na sua loja, enfim. Quem tá começando na costura criativa, primeiro começa a fazer para casa e depois começa a vender, certo? Então, Saiba tirar boas fotos. E como é que você tira boas fotos? Eu também já falei num vídeo em específico para você tirar boas fotos, né? É, foto foco para você saber como que é que faz a foto foco. Eu vou deixar o link na, na descrição também do vídeo, combinado? Então, só uma pincelada aqui nesse vídeo. Como que você tira boas fotos? Boas fotos, foto nítida, com uma luz assim de frente para o seu produto. Não vai deixar sombra no seu produto, porque fica feia a foto, tá? Faça um bom tratamento, amplie as cores mais predominantes. Então, se é uma um, um alfineteiro aqui, ó, esse alfineteiro aqui laranja, coloque tons laranja ali em volta, entendeu como é que você tira uma boa foto? Então, são coisas que você faz que faz com, a, com que a sua foto seja boa. Então, por experiência própria, são algumas dicas que eu experienciei e eu estou passando para você naquele vídeo. Então, eu vou deixar o link aqui na descrição. Saiba costurar de forma rápida. Esse aqui é um pouco polêmico, né? Essa, essa, esse tópico aqui é um pouco polêmico, porque nem todas as máquinas costura tão rápido assim. Mas por que, que eu estou falando para você conseguir costurar, né? Saber costurar de forma rápida. Porque conforme você vai pegando mais encomendas, você precisa sim saber costurar de forma rápida. E como que você vai fazendo isso? Treinando, simples assim. Você vai treinando. Coloca ali, eu quero costurar essa peça em 10 minutos. Faça um desafio para você mesmo. E se você não conseguir costurar, não fique triste, não fique desolada, não se preocupe. É apenas um treinamento, tá? Então não se preocupe. Se você não conseguiu agora, vai treinando que daqui para frente esse treinamento vai aprimorar você, tá? Vai te aprimorar. E você vai conseguir costurar cinco, seis peças em 20 minutos, assim, ó, entendeu? Então, costure de forma rápida. Vai treinando isso porque lá na frente você vai ver que vai ser muito bom pra você. Número 5. Otimizar o seu tempo. Otimizar o seu tempo é um pouco difícil de falar, né? De descrever de como é que é que otimize o seu tempo, de otimizar o tempo, né? Que história é essa? Como que eu faço para fazer isso? Mas basicamente é o seguinte: na costura você pode separar os seus materiais. Tá? Então, se você tem ali uma necessária para fazer, você já sabe que você vai precisar de linha, de agulha, de tesoura, de papel, de zíper, dos tecidos. Enfim, o que, que você vai fazer? Você já separa tudo num cantinho só. E assim você já sabe o que você vai pegar, porque já tá tudo separado ali. Antes de você começar a costurar. Então, se você está costurando assim, digamos aqui, que você está costurando, aí você precisa do zíper. Aí você tem que levantar e sair lá do outro lado da sala. Pra você pegar o zíper, porque o zíper tá longe, porque você não colocou as coisas tudo perto de você. E isso vai gastando tempo. Por mais que seja um ou dois minutos, se você colocar tudo isso no final do dia, você gastou três, quatro horas só levantando e pegando as coisas, tá? Sei que é exagero, eu exagerei um pouco aqui, eu sei. Mas assim, se você juntar tudo, somar tudo, é mais ou menos isso que você gasta por dia, só levantando e pegando coisa e trazendo pro seu ateliê, enfim. Então, otimize o seu tempo. No primeiro momento, pega as coisas que você vai fazer, os materiais que você vai utilizar e separa tudo num cantinho. Eu tenho essas cestinhas aqui, ó, como vocês estão vendo, que facilita muito a minha vida, tá? Então, eu vou aqui, coloco a linha, a agulha, a tesoura, pego aqui, coloco a cestinha aqui do lado da máquina. Então, vocês, vão, vocês estão vendo aqui que tem cestinhas aqui em cima e cestinhas aqui embaixo. Eu pego elas, coloco aqui, coloco os materiais dentro e simbora nós, entendeu? Porque. Facilita muito a vida de... na hora de costurar e também otimiza o meu tempo. Eu não vou precisar ficar levantando toda hora para cima e para baixo, ok? Então, otimize sim o seu tempo. Faça o teste e me conta aqui nos comentários como é que foi otimizar o seu tempo e melhor. Faça todos esses cinco passos e deixa aqui nos comentários. Volta aqui, né? Deixa aqui nos comentários. Qual foi o seu a sua evolução na hora da, de costurar uma costura criativa que eu quero muito saber. Se você gostou desse vídeo deixa muito like. Se você ainda não é inscrito se inscreve aqui no botãozinho vermelho para fazer parte da família. E você que já é inscrito muito obrigado pela sua presença e eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Me segue nas redes sociais que está passando aqui na telinha. Todos os links estão na descrição. Eu espero que você tenha gostado. Um grande beijo. E até o próximo vídeo. Tchau!